Senhores, sejam bem-vindos ao Warlock do Super Nintendo. Parece que tem no Mega Drive também, mas só estou conhecendo aqui agora com vocês o do Super NES. Ó, uma vez a cada milênio, quando o Sol se alinha com a Terra, vem o Warlock pra Terra, que é o cara do mal. Pronto. Ele vem em busca de umas pedras e você é um druida aqui na Terra que vai impedir de que ele pegue essas pedras. Start, apertei. Vamos lá. Porque o jogo parece que é um pouco complicado. É, mais pra frente, talvez. The Quest Begins. Eu li o manual. E tem, olha, começa aí, acho que é na Inglaterra. Né? O personagem tem, né, um monte de frame de animação. É desse tipo de jogo. Aí ele tem essa bola que você manipula apertando o Y. E ela é uma arma, a princípio, mas não só uma arma. Aqui também eu tenho o tiro, que é a arma básica, né? Só que essa bola parece que também é usada para pegar itens, pelo que o manual diz. É um jogo importante de ler o manual, porque não dá um senso muito intuitivo aqui, ó. O life é aquele o nosso rosto ali, lá em cima. O life é o rosto, vai se deteriorando, eu acho. Ele é extremamente cheio de frames de animação, então você já sabe como é aquele tipo de controle. Mas é bem climático, escute só. Ó, antes de escutar, olha aí, ó. Isso daí, por exemplo, é um item, você não pega. Tá vendo? Mas se eu me agachar, eu pego. E aí, na verdade, é uma magia. Tá vendo ali em cima? É, ao lado do meu rosto tem um novo rosto. Essa magia é de recuperar o life. Né? E pra eu usar a magia, eu aperto X. Né? Eu poderia trocar, ó, primeiro inimigo aí. Eu poderia trocar com LR as magias, mas eu só tenho essa por enquanto. Ó, esses. Você vê que o jogo é na era moderna, né? É como se fosse na atualidade. Sei lá, o jogo foi feito em 95. É da LGN, né? A publisher, né? É a LGN. Que Angry Video Game Nerd tanto perturba. Né? Mas. Ó, caiu, dropou. Ah, dropa também. Então dropou. Ó, é isso que eu não entendi. Ah, isso, ok. LR agora entendi. Eu troco, aí pronto. Essa poção, ela é um pouco de life. E o rosto é o life todo. É. Então realmente só lendo o manual. Ou experimentando, claro, né? Pra descobrir. Ó, o cachorro tá dando problema. Deixa eu ver se eu fujo. Aí, pronto. Vamos entrar aqui. The quest for the first stone continues. A primeira pedra. Engraçado, a gente tá numa aparente biblioteca, né? E que tem alguns seres humanos, mas se eu atirar, ele se transforma nesse zumbi aí. Entendeu o que tem em Warlock, tu? Ele não é 60 FPS, curiosamente. Né? O scroll de tela não é 60 FPS. Não sei o que houve aí. É 30 FPS. Então, não sei se houve alguma prioridade na questão da animação, na quantidade de frames. Olha aí, outra poção. Não sei se vai. Vamos ver se vai acumular. Não, eu vou usar essa poção. Eu perdi um pouco de life ali. É, ah, recarrega muito pouco. Pronto, já peguei. Recarrega bem pouco. Caramba, recarrega bem, quase nada. Então é melhor usar logo. Aí, ó. O humano se transformou num lobo. É como se minha magia ativasse esse. Ativasse o. A fera interior, ó, outra, bem escondidinha aqui, é outra poçãozinha. Opa, ele tava caído. Outra poção ali em cima. Eu li
que você tem alguma coisa que combina magias, que dá 255 possibilidades de magia. Isso eu não entendi. Essa escada aqui eu não subo, né? Aqui eu não subo. Ah, então... É, isso não é bem uma escada, tá no fundo. Eu queria subir pra pegar ali, né? Ah, aqui. Ó, outra. Não, caramba. Peguei? Não, não pegou. Eu acho que é outra poção de life também. Deixa eu usar. É, ah, tá, estacou. Duas. Uma, duas. Ah, aquele quadradinho ali é o número. Ok, não tinha reparado. Não estamos entendendo o Warlock. Ó, então tem mais um item de life aqui. Que é aquele que a gente tinha deixado pra trás. Por aqui eu subo. Engraçado porque esses jogos ficam... Eu tava jogando, por exemplo, outro dia, Time Cop aqui no Super Nintendo. Também um jogo desses repleto de... Aqui não é um buraco, né? É. Epa! Chefe, assim? Caramba! Caramba, cara. Assim você vai. Virou. Caramba, vou usar. Ah, conseguimos? Vou usar aqui a poção ou a outra. O que seria isso? A pedra? Seria uma primeira pedra? Talvez entrou ali em cima, não sei. No manual não fala isso. E aqui uma espécie de portal, que ele já foi bem afoito. Olha aí a lua, né? O lance da lua e o sol alinhados. Essa runa, né? É uma pedra, né? O Iwalau vai permitir seu retorno. GRKKL. Gruk. Essa runa irá permitir o seu retorno. O meu retorno. Viaje agora para uma era antiga, um tempo antigo. Ah, vai ter viagem no tempo. Onde outras pedras estão... Ou outras pedras sob a escuridão e amaldiçoadas. E existem guardiões amaldiçoados. Mas cuidado! For the rest shall not come... Porque não vai ser tão fácil quanto o primeiro. Mas cuidado, porque a segunda fase não vai ser tão fácil quanto a primeira. Aí the quest begins... Então pegamos a primeira pedra. Tivemos um progresso. Aqui. Saímos então num passado. Aonde? Na Inglaterra ainda? Essa planta parece que não morre, né? É só um inimigo. É só um... Ó, um baixo slap entrou, senhores. Escutem aí. Ainda bem que eu vim pra esquerda. The quest foi... Ah, e era isso mesmo. Eu não fui pra direita, então. Deixa eu ver se dá pra eu sair. Não sai mais. Então esse é o caminho forçado. Estamos numa caverna, senhores. Ué. Mas eu não passo. Eu não tenho usado... Não tenho usado a bola. Bateu ali, ó. Bateu ali. Essa bola parece ter alguma coisa com resolver puzzle. Tá batendo ali na gota, mas não tá fazendo nada por mim. Ah, ele roda. O manual fala. Aqui. Pra baixo e pulo, né? Era isso.
Esse não é infinito. Seria bom eu matar ele antes de pular, né? Pô, mas ó. Que dificuldade pra atingir. Aí, deu. Ou não dá. Eita. Cheio de... Eu ia dizer trapaças. Traps, né? Armadilhas. Droga. Vamos ver se a gente... A distância... É, acho que morreu. Não, ele que aparece... Pô, não entendi. Alguma coisa me prende ali. Eu não vi se esse jogo é europeu. Mas eu acho que é o DNA americana, né? Esse jogo poderia ser europeu? Ou não? Eu acho que tá mais com cara de americano mesmo. Talvez canadense. E eu não tinha ideia, mas tem no Mega Drive. Você vê que... Há tanto pra explorar nesses consoles ainda. Mesmo o Mega e o Super Nintendo. Que a gente acha que conhece boa parte do acervo, né? Mas não... Tem a quantidade... Acho que, eu não sei se o Super NES chega a 1000 jogos. O Super NES tem mais jogo que o Mega, eu acho. O Mega também tem um acervo grande. Toda hora eu descubro um jogo, mesmo no Mega, que é um console que eu joguei a exaustão. Olha, isso será uma magia? Vai. Uma coisa é certa nesse jogo. Os efeitos sonoros são muito bons. Os efeitos sonoros são caprichados. Ah, outra magia, uma caveira. Eu vou olhar no manual, que tá bem aqui. Turma, porque... Eu acho que é importante eu ter a noção... Aqui, ó, uma caveira. Deixa eu ver se descreve esta magia. Pra gente ter... Ah, a caveira. Destrói criaturas vivas como a tarântula gigante, elfos e morcegos. É uma bomba, talvez? Vamos ver. Morcegos. Talvez seja uma bomba. Tô com ela equipada, né? Eu posso trocar. É isso aí. Eu posso trocar pro life. Deixa eu até usar um life. Pronto. Aí. Oh, será uma pedra? Parece que sim. Life aqui. Seria uma pedra? Já temos duas? Sem chefe? Mas também não achamos a saída, né? Esse é o problema. Ah, não, não é uma... Não, é uma pedra sim, é uma pedra. Eu pensei que meu tiro tinha saído dois. Eu vi que tem um item que é um upgrade do tiro. Uma magia ou um... Não, um item, aliás. É um power-up mesmo. Agora, realmente, eu não tenho usado essa bola. Será que isso tá me fazendo falta? Acho que quando eu ver inimigo assim à distância, é, ó. É, olha aí. Deixa eu ver se eu consigo. É porque é estranho o controle. Você não controla a bola, não. Quando você põe pra cima, ela faz um movimento diferente. Quando você põe pra direita, ela faz um movimento diferente. Quando você põe pra esquerda, deixa eu ver pra esquerda. É, pra esquerda ela gira em torno de você. Como se fosse um escudo. Pra baixo... Ela gira um pouco mais pra frente. Caramba. Vou pular por sobre essa... Não deu. Tomara que não tenha respawn. Acho que não tem, não. Não assim tão perto. De novo ela. Será que agora eu consigo pular? Não, muito apertado. Morcegos. Aí, usei a bola. A bola...
Não dá pra pular essa aranha, não. Usar magia, usar o health, o HP. Tô fazendo dando uma speedrun e tô acumulando aranha. Isso pode ser um problema. Ah, não tá acumulando, não. Elas voltam pro chão. Olha a saída da caverna, será? Eita! Era pra eu usar a magia de... usei a magia de life. Passamos da caverna. Será que conseguimos? É, beleza. Duas pedras. Tá evoluindo bem. Essa runa vai lhe permitir retornar. Retornar. Essa... Ah, meu Deus. Isso é password. Essa runa é a password. SHPJL. Bom, estamos aí. SHPJL. Não precisa anotar porque tá gravado. Ah, que bom, tem peço. Além do jardim, né? Para o além do jardim, né? No castelo do mago, existem mais duas pedras. Mas esteja avisado. Porque o jardim não é o que parece. Aí, a terceira pedra. Eu tô ainda no mesmo lugar, não viajei no tempo, né? Pelo jeito, eu lembro que esse fundo continua. Tô sem nenhuma magia. Como é que eu pego? Ah, talvez com a bola. Eu acho que é, deixa eu ver. É, interessante. O manual fala isso. Então eu peguei o item, a bola dá colisão, né? Isso aí vai ganhar vida. Ah, não disse? Olhou. Já tá vivo? Não. Agora. E é forte, parece um mini-chefe. Tinha um cara ali. Ele controlou, ele deu vida. Ele é o wizard. Ele é o mago. É ele? Ó, achei um ponto bom aqui, hein? Olha ele ali. Virou pedra. Ele era um... uma estátua. É uma estátua. Essa seria uma estátua derrubada, né? Outro. Já deu uma olhada. Ele bota um escudo nele mesmo. Eu tenho que ficar um pouco distante dele. Eita, ele tá me perseguindo. É, porque aí parece que no impacto do meu tiro ele volta. Já foi. Não? Ué. Não consigo bater nele, ó. O escudo. Ué. Preciso me aproximar. Faltava um dano. Tô com dois itens de recuperação de life agora. Vou usar logo um, porque ele gasta. Recupera muito pouco. Outro aqui. De novo, usar a bola. Aqui é um ponto bom. A distância é certinha. Até que ele muda. Ah, mas ele muda. Ele muda. Como seria pra fazer sem dano? No damage. Uma no damage run de Orlok. É o tal do Wizard que nos foi avisado, né? De novo. Ele. Deixa eu ver se eu. É engraçado que o tiro dele. Ah, eu direciono. Ele sempre se abaixa pra dar esse tiro.
Não pense que eu tô me abaixando, não. A animação é ele se abaixa. Ah, como seria pra eu não tomar dano? Talvez fosse o caso de eu usar a bola. Ó, esse tá diferente. Aí esse é pra eu atirar assim. Ainda bem que eu aprendi a atirar assim agora. Atirar pra cima. Ah, não posso me aproximar do mago também. Caramba. E eu não tenho mais life. Boa. É que, claro que fazer os... Se desviar... É, acho que eu morri? Não. Vou tentar a bola aqui. É. Vamos ver ele. Ó, eles entram num padrão que fica distante. Eita, em cima. É interessante que não é pré-render, né? É tudo pixel art. E tá bonitinho. As animações, os personagens. Aí você vê até a planta tem uma luz vindo de trás. Lá vem ele de novo, né? Pra cima. Pra baixo. Deixa eu ver se diagonal faz diferença. Acho que não. É, aqui eu vou ter que dar um tiro, né? Quando eu... eles reagem ao tiro que você dá. Quando você dá o tiro, ele muda o padrão. Nunca vi um jogo que tem isso. Vocês estão entendendo? Eu tô aqui, ó. Ele tá nesse padrão em loop ali, o morcego. Quando eu der o tiro, simplesmente ele muda o padrão. Quer ver? Aí, imediatamente ele muda o padrão. Aí, ele tá preso nesse padrão. Aí eu vou... Já tiro, ele muda. Eita, ou muito pouco. Não sei como é que eu tô vivo ainda. Pulo. Difícil. Será que a gente vai entrar? The quest for the first... Third stone continues. Tá, sempre tem esse checkpoint. Mas eu tô sem life, né? É um castelo. Ali é um castelo isso? Não, é uma masmorra. Caramba. A perna. Ah, preciso de um drop de life pra gente sobreviver. Calma. Deixa eu ver se eu consigo com a bola. Fugiu. Será que vai dar respawn ali no mesmo ponto? Não. Que bom. Eita, é morte? É morte. Tem vida? Não, não, não. Continuou. The quest for continuous. É um ponto do mapa aqui. Tá meio Shadow of the Beast agora. Ah, eu vou pegar com a bola. Vamos ver se dá. Ah, destaque para os efeitos sonoros desse jogo. Super Nintendo é bom com efeito sonoro, evidente, né? PCM. Mas esse aqui tá bem produzido, assim, clean. Feito em sintetizador. É, aqui eu não acho que vou ter que ser rápido, né? Ah, é agachado mesmo. Tá bem Shadow of the Beast agora. Não esperava por essa. Será que aqui é uma rolada? Não. Um, dois, três. Eita.
E agora? Uma pedra ali, ó. Será que eu derrubo essa pedra? Pô, seria bom, né? Se eu tivesse matado o Enigma. Nossa, mas a pedra é atingida. Vocês estão vendo. O jogo dá um feedback, ó, quando... Mas não derruba. O que é que eu tenho que fazer? Pular? Morri. Será que eu morri? É. Isso é um game over? You. Uma imagem digitalizada. Pô, e volta pra cá? Ah, então eu só tenho uma vida, mas tudo bem, tem password, né? Tem password. Ué. Vamos ver se a password está digitada. Begin ou preparations? Acho que é preparations. Password. Ué, não, tem que apertar um botão. Estéreo tava off, eu não acredito. O jogo default é mono. A gente tava jogando em mono. Sky, poxa. É. É, senhores. Então vamos fazer o seguinte. Tá na captura Y, B, H. Vamos continuar. Vamos continuar em live isso. Eu gostei. Vamos continuar em live. É. Eu acho que vai ser bacana. Vejo vocês em breve, senhores. Vejo vocês em breve. Em Warlock. Vamos até o fim desse negócio. Gostei. E vocês? Forte abraço, turma.